nós aqui. Bonito, hein? Bonito é nós, né? Como sempre, né? Como sempre, né? Ué. Gente amiga de longe de perto, abraços, bom dia. Ana Rick começa. É o Som da Terra, você está acostumado há muitos anos. Estamos aí com vocês. Lógico. Um abração, né, Matão? Mas Pra daquele todo mundo, do né? pai- Arrochado. Isso mesmo. Isso mesmo. Hoje o programa está recheado, hein? Ainda mais que, Você vai gostar. ainda mais que tem carnaval, né? Semana que vem, né? É agora, né? Já vai começar por aí. Mas este programa vai nos 4 cantos do mundo, através da internet, num presente de loteador Alice. Tubo de Concreto Santa Fé. Isol Rolamentos. Geneve Cosméticos. Telhaço Maringá. Raquel Joias. Max Super Gás Brás e Águas Ferrier. Opa, essa é boa. Oh. Compensados Maringá, Forma para Concreto. Ponto da Carne. Opa, Nelson Ribeiro Imóvel. E o Dallas Motel. Muito bom. Tá animado, homem. Ele tá igual o cavalo, puxando pra trás o pé. Que legal. E Carlinho também, multimarcas também. Isso mesmo. Todos os dias, claro, vende os carros. Mas de domingo, até as 2 horas... Tem plantão. Até as 2 horas da tarde tem plantão. Pega a tua família, vai lá, que você vai fazer um ótimo negócio. Beleza. Bom, Para começar, nós vamos para a Capita de Joinville. E de Joinville sempre vem medalhões para apresentar neste programa. Quer ver? Sucesso. Eu sempre admiro, viu, Nico, os artistas lá atrás do nosso tempo, que permanece até hoje, no auge. Esse é porque firme. tem gente que é fogo de palha, né? Começa, faz uma música, 2 sucessos, 2 anos acabou. Verdade. Esses fazem, eu vou perguntar, mas deve uns 35, 40, Não, mas faz que tudo isso, mantém. não. Sim. É tanto assim. Eles também. começaram criança. Então tá bom. E essa música é o grande sucesso deles, quer ver? É lógico, é o Filho Pródigo. Olha que coisa mais linda. Eu chamo Júlio. E Júlio? Eles. Eu tinha bom gado de corte, eu tinha bom gado leiteiro, eu tinha um cavalo baio e um abundante celeiro. Eu era muito respeitado, eu fui campeão de rodeio e por todas as redondezas queriam ouvir meus conselhos. Por causa de um par de olhos azuis claros como o luar. Ai, ai, ai. Eu disse, meu pai, vou embora, eu vou procurar. Sem ela eu não posso ficar. Andei lado a lado com a morte, por esse mundo a vagar. Eu que era amigo da sorte, fui companheiro do azar. Então me tornei vagabundo, a dor e a fome chegou. Comi maltrapilho imundo, o pão que o diabo amassou. Depois de muitas andanças, encontrei-me com ela no mar. Ai, ai, ai. Sorrindo e bebendo com outro naquele lugar. Decidi que eu ia voltar. Ao longo caminho da volta, a vergonha e a solidão, sem saber se seria bem-vindo por meus pais e também meus irmãos. Ao longe avistei minha casa, bateu forte o meu coração. O pranto escorreu em meu rosto, molhando a poeira do chão. Meu pai com seus braços abertos disse, meu filho voltou. Ai, ai,
noites de festa o sino tocou, anunciando que a paz retornou. Aí ficou ainda mais bonita, né? É isso que eu falei, gente. Eles permanecem no sucesso com esse vozeirão, com essa qualidade, e esta música é sucesso eterno. Bom dia, Júnior e Júlio. Bom dia, Matão. Bom dia, Nico. Olá. Bom dia, telespectadores. Saudade desse povo já, né, Júnior? É verdade, Poxa, é verdade. Vocês demoram demais para vir. Daqui a Joinville é fácil. Logo ali, você vai... É logo ali? Você vai de vez em quando para lá De também. avião é perto, mas vem de charrete. Pois é. Então, vem de Uber para você ver a dificuldade que é. Para ele é perto, vai de avião, né? Verdade. Vai de avião, aí é Mas, fácil. aliás, quando a gente gosta de fazer, a distância não quer dizer muita coisa. Exatamente. Né? Lógico E todo que não. ano, pelo menos, a gente está por aqui, né? Que E essa Pelo menos música aí duas vezes ficou... por ano, a gente vem, né? gente? Essa Pelo menos duas música vezes ainda por ficou ano. mais bonita, né? Que Pois coisa. é, cada dia que passa, parece que essa canção fica mais Rapaz, ela tem emocionante. quantas Ela tem regravações por aí? 35 anos que a gente gravou. Gravamos em 82. Verdade. Saiu É o que eu em falei. 83, né? Você, viu, Nico, você falou que nós tínhamos de 35 anos mais ou menos de carreira, e você estava duvidando. Em outubro, agora faz 40 anos. Olha, Então tá. Começamos, então vamos garoto. fazer uma festa nesse Sim, o nosso Vamos. projeto é um DVD com os grandes sucessos do Júnior Júnior, Isso. DVD e CD, né? E queria Legal. ver se os amigos vão lá para... Eu já criei a imagem aqui. Vamos fazer uma festa na casa do Lázaro. Até o seu Lázaro, né? Seu Lázaro Calheiros, né? Tudo por conta dele. Tudo por conta dele. claro, Tá certo. Mas olha, Vamos mandar. vocês agora escutem um pouquinho das mentiras do Pimenta, mas cuidado que vocês vão sair acreditando Pois na é, mentira. rapaz, eu tava E falando com vocês ele ali. voltam aqui para cantar bastante para nós daqui a Beleza, pouco. então. Tá bom? Tá bom. Valeu, Obrigado, obrigadão Júnior. Irado por enquanto, mas vai voltar, claro. Claro. Para a mulher ficar mais bonita, Matão. Cheirosa, bonita, lisa. com joias. Quem que é? Geneves. Geneves, vamos ver. A Geneve lançou esse mês o produto chamado com ácido hialurônico. Esse produto, ele vai fortalecer os tecidos da sua pele, vai rejuvenescê-la enquanto faz a hidratação profunda, ativando o colágeno que a sua própria pele tem. Você nem imagina as novidades que está tendo com o resultado desse produto. Se você ainda não usa, passe por aqui ou vai ligar nesse telefone que está na tela, porque eu faço questão que todas as mulheres acima de 30 anos, 30 mais, por isso que ele chama 30 mais, passe a usar. Aí sim, ó. Tá vendo? É tudo isso aí, ó. Matão, não dá para falar tudo também, Claro porque que lá é não. uma loja muito grande. O bom tem, é tem de você tudo lá. ir Vai, lá. vai lá. Isso Ó, mesmo, você já é. viu o endereço, mas eu vou te falar ainda. É na Avenida Carneiro Leão, antes de você chegar na Avenida Paraná, edifício Transamérica. Aí é um prédio grandão. Beleza. Mas é no térreo, ali Uma embaixo. loja ó. bonita. A loja 5. É E- facinho lá. tá Conversa certo. com a Ira, que você vai ver, você vai ficar outra lá. Vai lá para você ver. Muito bem. E eu quero falar para você também da Disrol. Você que tem maquinário, que tem indústria, que tem colheitadeira, trator, se você precisar de qualquer peças para esse tipo de coisa que eu falei, procure Disrol Rolamentos. Lá tem tudo, mangueiras, correias, mancais, rodízio, 38 mil itens tem na Disrol. Ela está na Avenida Brasil 4.813 e tem estacionamento próprio, é bom que se diga. Ao lado da Somaco, o telefone é 3262-8828. Aqui na televisão, Nico, tem um rapaz que está empatando com a Disrol. Ele tem mais parafuso do que a Disrol, mas no corpo. Eu sei quem que é. Eu também é um dos sei. chefes aí. Tá cheio de parafuso. Eu falei que eu vou montar uma casa dos parafusos. Né? Não precisa nem montar, só levar ele. E botar o nome dele. Não, mas mas eu falei da ficou Disrol. bom. Um abraço ao Almeida, um abraço, Carlos. Bom, vamos chamar outro pessoal aí, mano. Também, eu não sei se é de Capita de Joinville também. Vamos ver com ele. Depois já eu sabe pergunto. se é. Ele acompanha Júnior Da e Júlio. boca pra fora. O que vem? será que é da boca para fora? Beijo? Esse é o nome da música só. Ah, da música. É o Léo Matos. Vamos lá. Já cheguei
Chega pra mim, não dá mais. Parece que pra você tanto faz. Faz tempo que eu já tô percebendo. Tá entalado na garganta, não tô me contendo. E o que é que tá acontecendo? Essas bobagens que eu tô dizendo. Parei, pensei, reli nossas mensagens. Me desculpa, foi no calor do momento. Foi da boca pra fora. Me desculpa, não chora. Apaga essas mensagens. Foi só uma viagem. Deu uma loucura no meu coração. Foi da boca pra fora. Me desculpa, não chora. Apaga essas mensagens. Foi só uma viagem. Deu uma loucura no meu coração. E o que é que tá acontecendo? Essas bobagens que eu tô dizendo. Parei, pensei, reli nossas mensagens. Me desculpa, foi no calor do momento. Foi da boca pra fora. Me desculpa, não chora. Apaga essas mensagens. Foi só uma viagem. Deu uma loucura no meu coração. Foi da boca pra fora. Me desculpa, não chora. Apaga essas mensagens. Foi só uma viagem. Deu uma loucura no meu coração. Foi da boca pra fora. Me desculpa, não chora. Apaga essas mensagens. Foi só uma viagem. Deu uma loucura no meu coração. Foi da boca pra fora. Me desculpa, não chora. Apaga essas mensagens. Foi só uma viagem. Deu uma loucura no meu coração. Aí, foi só da boca pra fora, E viu, ficou Vatão? por ali, É, né? é coisa do coração. Como é que é, aí, Léo? Matãozinho, dia. prazer muito grande estar com vocês aqui, Matãozinho, Nico. Muito bom estar aqui divulgando nosso trabalho. Nós somos lá de Joinville, Léo Ah, Matos, é de lá também. Da cidade de Joinville. Eu não falo pra você lá, só dá gente boa. Lá só dá caba bom. Da boca pra fora é as mensagens especial. O cara perde a namorada, perde a mulher, depois começa a mandar mensagem. Mandando mensagem pra não voltar mais, depois ele manda ela pagar. Fala, paga, foi tudo da boca pra fora. Ah, tá vendo? Que legal. O seu telefone, Léo? 9, lá é 47, né? 47 99148 9967. Muito bem. 9148 9967, direto com o pessoal E da também OP Produções. nas redes sociais. Redes sociais também, o Instagram é @leomatos, com 2T, todos com 2T. Tá. Facebook também, página inicial também, Léo Legal. Matos, @ Beleza. pra Quem cima. que tá com você aí? É o teu empresário? Como é o nome dele? Eu tô com o meu produtor, que é o João Produtor. Marcos. João Marcos. João Marcos, o trio Ah, velho. Seja legal. bem-vindo, Vem acompanhando João a gente também. Vamos ver se dá pra mostrar Daqui a aí pouco depois. você volta para cantar para Obrigado. nós. Obrigado, Léo. Valeu. Aí, ó. Tá Em vendo? nome, amigo de Telhaço Maringá. Opa! Essa empresa que hoje expandiu em todo o Paraná e atende todo o Paraná com Isso é a estrutura, potência, né, uma Matão? grande potência, Nico. Cobertura, hein? Com ele Vigaú, mesmo. cantoneira, chapa lisa, tira raiada, telhas com 100 anos de garantia. É o Telhaço Maringá. Começou pequeno aqui no Contorno Sul, mas hoje tem em Curitiba, Ponta Grossa, Guarapuava, Londrina, o Moarama, Campo Mourão, Paranavaí, lá em Goiás também. é o Telhaço Maringá, que este ano ainda vai abrir muitas filiais. Um abraço lá para o Nicolau e para o Sérgio, do Contorno Sul, telefone 44 32 59 22 22. Esses são os cabra bons, né, Claro, Matão? claro. O preço melhor que ele não tem. Ele ganha micharia, mas vende muito, né? E a rede é grande, né? A Nico? rede é grande. É muito Viu grande. como que cresce? Muito bem. Mas deixa eu falar, se você tem um terreno, aí, ó. Ah. Você tem um terreno, ou você quer comprar, quer vender, Ah. ou quer um apartamento. É. Casa. E se eu tenho uma casa, quero saber quanto que ela vale. Se você, Fazer uma avaliação. É ligar pra ele. Ele quem? Ele é o Nelson Oliveira Imóvel. falou. É esse que é o cabo. Tá bom. O telefone dele, eu vou te passar, porque você pode ligar a qualquer hora. Meia-noite, pode ligar? Pode. Pode. Liga a cobrar.
Tá bom. Olha o telefone, é 44, né? 998989777. Facinho. Nelson Ribeiro Imóvel. Tem mais de 30 anos no comércio, conhece tudo, viu? É verdade. Deixa eu pegar uma água aqui. Água. Uma água boa, Os né? médicos falam que a gente tem que tomar 2 litros d'água por dia, né, Nico? Mas essa aqui... A gente começa aqui, ó. Essa aqui é medicinal, inclusive, É, tá? É água Esferrier. Esse o pH dela é? 10. 10. É 10. Faz bem pro coração. E tu pode apaixonar que não faz mal. Não faz. Daqui a pouco... Tem mais. Bem-vindos a Tubos Santa Fé, uma empresa inovadora, fruto de muito trabalho e dedicação. É a marca do seu fundador. Oferecemos agilidade, qualidade e eficiência na fabricação de produtos para a construção civil, tubos de concreto, pavimento intertravado paver, blocos, telhas e concreto usinado. Nosso diferencial, cumprir prazos com agilidade na entrega, proporcionando total satisfação dos nossos clientes. Tubos Santa Fé, rodovia PR-317, fone 3247-2925, Santa Fé, Paraná. O Grupo Telhaço surgiu através da parceria entre empresas que somam 20 anos de experiência no mercado de coberturas metálicas e artigos para metalurgia. O grupo produz e comercializa telhas de aço contínuas, chapalizas, bobinas, telhas pós-pintada, vigas em U, cantoneiras, tubos, barras, perfis e acessórios em geral. Contate a empresa mais próxima de você. Maringá, Cascavel, Londrina, Ponta Grossa, Paranavaí, Umuarama e Curitiba. Grupo Telhaço, cada dia mais próximo de você. Novo Dallas Motel, entre Maringá e Paysandu. Desfrute de tudo que é bom com requinte e conforto. Promoção, apartamento master por 1 hora, R$35. Quarto executivo. O Dallas está preparado com banheiras, hidromassagens e decorado especialmente para você. Dallas Motel, tudo para tornar o seu momento mais agradável e inesquecível. Sarandi, Maringá, Santa Fé e um novo Dallas Motel, entre Maringá e Paysandu. É aí, ó. É a RIC TV. É a TV que todo mundo vê. Por que você não erra, Tá viu? no som da terra. Ah, isso tá bem, hein? E é em nome, amigo, de CS Centro Automotivo. Se Tá você... chegando o carnaval? É. E aí? Não vai dar tempo mais, eu acho. Se for Dá. amanhã correndo, dá, né? Dá ainda. Fazer uma revisão no seu carro, tá? Centro Automotivo com equipamento de última geração. Lá você pode fazer um alinhamento, lá cambagem, troca de pneus, verificar freios, enfim, tudo. Uma revisão completa para viajar seguro. Suspensão total. Suspensão, isso mesmo. Centro Automotivo, amigos, tem aqui na Avenida João Marangoni, 1230. Olha a equipe lá, Matão. Olha aí a equipe. É. Ali em Sarandi, viu, gente? Em Sarandi. E fale lá com o Claudinei. 44 30 35 14 13 ou 30 35 19 13. Centro Automotivo em Sarandi. Mas também, que é a outra parte, que é do outro irmão lá em Isso, Mandaguaçu. Mandaguaçu. Que faz tudo isso aí que você falou agora. E mais. E mais o ar-condicionado Tá, também. O teu carro tá com o ar meio atrapalhado lá. Tá esquentando. Não tá cheirosinho? É. Tá ruim o teu carro? Então faz tudo Tá isso. parecendo, tá esquentando igual a salinha do inferno, igual aquela história, né? Você tá louco, Matão. Então, olha, até pneu, tem tudo ali, viu? Você vai lá pra você ver. Avenida Munhoz da Rocha, 1744. Olha o telefone fixo lá, é o 3245-5363. Lá é o Sidney. Tá certo. Que é o irmão do Claudinei. Então mesmo. Tá tudo em casa. Gente boa, hein? Eu levei o carro lá, Matão. Muito bom, muito Saiu gente novo. boa. Claro, né? Mas eu estava falando que esquentou a salinha. O Pimenta sonhou que morreu. Olha que sonho bobo. Sou eu que morreu? Aí chegou no inferno daí. Mas lá tinha mais 9. Ai, caramba. Ficou 10. Aí o capitão, né? Falou, vocês aí, 10 aí.
qualquer um de vocês que traiu a sua mulher, vem pra cá. 9 veio, Pimenta não veio. Ué, o será? Capeta falou, esse é o pior deles, e como é que ele não veio? O Capeta falou pro secretário, busca lá o surdo. Busca o surdo? Vai. A música de agora... Pera lá. Meu amor é quem que é? Meu amor é você. É você louco, aí, meu. ó. É você. Sai dessa, cara. Vai lá. De novo é Júnior. E Júnior? Eles. Meu amor é você que me faz tão feliz. Em você encontrei o amor que eu sempre quis. Que bom que eu te encontrei. Sou tão feliz assim. Tudo que eu sonhei, você trouxe pra mim. Foi Deus que pôs você no meu caminho. Eu andava tão sozinho, minha vida era chorar. Foi Deus que pôs você no meu caminho. Eu vivia sem carinho, hoje tenho quem amar. Meu amor é você que me faz tão feliz. Em você encontrei o amor que eu sempre quis. Que bom que eu te encontrei. Sou tão feliz assim. Tudo que eu sonhei, você trouxe pra mim. Foi Deus que pôs você no meu caminho. Eu andava tão sozinho, minha vida era chorar. Foi Deus que pôs você no meu caminho. Eu vivia sem carinho, hoje tenho quem amar. Foi Deus que pôs você no meu caminho. Eu andava tão sozinho, minha vida era chorar. Foi Deus que pôs você no meu caminho. Eu vivia sem carinho, hoje tenho quem amar. Bem que o Matão falou assim, profissional é profissional, não adianta. É, não adianta. Mas essa não arrepia o cabelinho? Essa arrepia. Arrepia o cabelinho. É uma declaração de amor, né, Matão? É coisa de louco. E essa é uma música, inclusive, em Santa Catarina, já é sucesso. Isso aí é muito mostrando pro Brasil agora, né? O Lázaro falou que quando ele escuta essa música que tá na cidade, ele toma mais umas 2 em cima. Essa fica despeitado. Essa foi pro Pimenta, né? Eu não sei se é o Lázaro, acho que é outro cabra. Ele faz assim, outro cabra, amor. O que tem comigo, cara? Não tem nada. Mas, Júnior, nós não falamos o telefone de vocês ainda. Telefone 47 99209 3717. Repete, Júnior. 47 99209 3717.
Tem também o convencional, que é o 3432-3719, também nas redes sociais. Vai encontrar o Júnior e Júlio lá para fazer. É Júnior e Júlio. Né, tem muita coisa bacana nossa lá. Você tem vídeos lá, tem... etc. Tem muita coisa bacana. E se a pessoa quer contratar vocês, por exemplo, esqueceu o telefone, entra na rede social, lá tem. Exato. Com certeza, Júlio e Júlio. é o nosso contato lá. Vamos né? fazer mais um? Mais uma. Sabe o que os caras falaram aqui? Ah. Falou assim, qual que é o Júnior e qual o Júnior e o Júlio? Esse aqui é o Júnior. É, o Júnior. E eu sou o outro. Um abraço para o seu Lázaro Calheiros. Opa, o Lázaro. O telefone dele, inclusive, pessoal, quiser o contato também, né? É o 43 99997 0640, né, seu Lázaro Calheiro? Autorizado, inclusive, até vender Júnior e Júlio. Londrina. Exatamente. Mas viu, Júnior. O Lázaro me falou que ele tem uma vizinha meia briguetona lá em Londrina. Sim. E a vizinha perguntou para ele, seu Lázaro, o senhor que mexe com muita gente, senhor, como é que é o nome mesmo daquele alemão que me deixa louco? Ele falou, Alzheimer. Alzheimer, deixa louco, Agora, eu gostei daquela do Mudinho lá. Do Mudinho, né? Poxa, do Pimenta. Bem feito, viu, Pimenta, para você. Checkmate. Ó, É outro sucesso, né? beleza. Outro sucesso. Sucessão de novo de Júnior. E Júlio? Beleza. Fui apenas uma nuvem passageira, eu reconheço, eu errei. Você me envolveu de forma tão tamanha, teve a manhã e eu te amei. Indefeso, teus beijos me deixaram aprisionado a você. Pobre de mim, algo certo eu caí na sua rede e agora estou aqui. O sol vai se esconder e outra noite vai chegar e eu não vou sentir seu corpo. A cama tão vazia e essa dor que não termina e vai me deixando louco. Preciso dar um checkmate nesse sentimento que me faz chorar. Eu preciso entender que sem você a minha vida vai continuar. Fui apenas uma nuvem passageira, eu reconheço, eu errei. Você me envolveu de forma tão tamanha, teve a manhã e eu te amei. Indefeso, teus beijos me deixaram aprisionado a você. Pobre de mim, algo certo eu caí na sua rede e agora estou aqui. O sol vai se esconder e outra noite vai chegar e eu não vou sentir seu corpo. A cama tão vazia e essa dor que não termina e vai me deixando louco. Preciso dar um checkmate nesse sentimento que me faz chorar. Eu preciso entender que sem você a minha vida vai continuar. O sol vai se esconder e outra noite vai chegar e eu não vou sentir seu corpo. A cama tão vazia e essa dor que não termina e vai me deixando louco. Preciso dar um checkmate nesse sentimento que me faz chorar. Eu preciso entender que sem você a minha vida vai continuar. Eu preciso entender que sem você a minha vida vai continuar. Aí sim. É isso que eu falo, uma melhor que a outra. Ah, esse campeão, né, Matheus? Campeão. Valeu, Muito obrigado por terem vindo, hein? Obrigado, querido. Nós que agradecemos. Pra gente sempre é motivo de muita alegria
cantar no programa de vocês, Obrigado. que é um programa que o pessoal assiste, que liga pra gente, porque os telefones passam aí, Obrigado. muita audiência. Muito obrigado pelo carinho, obrigado pelo convite. E olha, se Deus quiser, esse ano ainda gostaria de passar por aqui. Claro que Tá volta. no começo, rapaz. Tem que vir umas 10 vezes Então aqui. tá bom. Obrigado, Mateuzinho, você, Nico, ao telespectador também, né, o pessoal da televisão, da Isso. produção, nosso carinho, nosso abraço, e então até uma outra oportunidade. Ok, Se muito Deus obrigado. quiser, fique com Deus, viu? Obrigado. Amém. Sucesso. Muito obrigado, obrigado. Aí, essa dá gosto de Ô, apresentar, louco. né, Matão? Ponto da Carne, amigo, confiança e qualidade desde 2010. Proprietário, nosso amigo Arilson. Opa. Deliciosos assados e aos domingos e feriados. Assado, vixe. Espetinho 1,70. Olha. Ele entrega onde você quiser. Está localizado na Avenida das Palmeiras, 2236, próxima à rotatória da Avenida Mandacaru. Olha que carne, Matão. Olha! Que delícia. Olha aí, ó, tá na hora Nossa. do almoço. Nossa Senhora. É lá no Jardim Paris, Vou viu? pegar um rolo desses aí de carne. Mas você convida eu? Convido. Tá bom. Dá o endereço aí. Eu já falei que é na Avenida das Palmeiras, 2236, e o telefone é 3034 4580, ou o celular 99716 9547. Falar com Arilson. Essa é a carne boa, Ô, hein? louco, Viu? Que rapaz. delícia. Teve água na boca aqui, viu, Vixe. Matão? E Lida Estrutura Metálica, que é uma firma que faz aqueles galpão, Matão. Opa! Ele tem Olha aí, ó, esses olha, pilares olha, aí, é. ó. Ele fabrica isso aí tudo, sabe? Aham. Aí faz a estrutura depois metálica por cima lá. Olha aí, ó. Fica um barracão e é rapidão, viu? Você quer uma coisa bem rápida é com ele. tudo viu, Matão? encaixado, né? Ué. É o pré-moldado, É isso, né? isso, é isso. muito rápido. É, Olha só a estrutura que ele faz, Matão. É coisa de louco, viu? Deixa eu passar o endereço bem certinho agora, viu? Avenida das Palmeiras, 1825. Fácil. É fácil, não é? O telefone lá é 32 25 74 98. Elias, um abração. Que firma legal, hein? Você quer fazer um lugar para guardar teu cereais, trator, trator, alguma máquinas. coisa? É. Ou fazer mesmo um comércio, Isso, né? isso. Olha lá, Tá um lugar certo. certinho para você. É barato dele lá. Eu Legal, conheço, eu sei. Legal. Quero lembrar você também de Carlinhos Multimarcas. Opa! Quem comprar carro, domingo tem plantão. Leve sua família. Avenida Brasil, 5.170, até às 14 horas. De Tá domingo certo? até as 14 horas. Todos os dias tem, né, Matão? Todo dia, mas domingo também. A 2 quadras da Praça Peladão, em frente ao Banco Itaú. 30 30 37 00. Ó, que telefone fácil. É fácil o telefone. 30 30 37 00. Carlinhos Multimarcas, aonde você pode comprar um belo carro, revisado e com garantia. E documentação, claro, super em ordem. Carlinhos, então, não se esqueça. Tá certo. É 2 quadras, na Avenida Brasil, 2 quadras antes de chegar no Tá aí, ó. Peladão, Fácil, lá tá na Praça certo. do Peladão. Muito é facinho mesmo. Vai lá até as 2 horas que ainda tá lá Legal, para vender. legal. E Super Gás Brás. Bom. É a revendedora autorizada da Super Gás Tá Brás. fazendo almoço, acabou o gás. Acabou o gás. E aí? Mas liga logo, caramba. No que ele te manda, 0800. qualquer hora. O 0800 você não paga nada, né? Mas tem também, além desses... Aí tem a água ali, a água Esferrier isso. também, viu? Eles são autorizados dessa água Esferrier. Essa água é o pH 10. Claro, medicinal, inclusive. É a melhor água que tem. Não tem água igual essa daí, viu, Matão? Eu gosto até de falar aqui por causa disso. Você quer ligar lá no telefone dele, lá, para pedir o gás ou a água? É 0800 600 0144 ou 32 25 0144. Nosso amigo Mengele. Você falou que não tem água igual, né? Pimenta Jabocudo respondeu lá, aguardente. Olha, Matão. Vagabundo, aguardente. Matão, olha, eu vou dar uma pra você. É dessa daqui que é boa. Olha aqui, essa aqui, ó. Essa é a água. Esferrier, tá? É Esferrier. Vamos beber Essa ela? aqui é de copo, mas tem de garrafa, tem de galão, tem Isso tudo mesmo, lá. tá certo. Vamos tomar ela? Daqui a pouco? Tem mais. Novo Dallas Motel. Entre Maringá e Paysandu. Desfrute de tudo que é bom com requinte e conforto. Promoção. Apartamento Master por 1 hora, R$ 35,00. Quarto executivo. O Dallas está preparado com banheiras de hidromassagens e decorado especialmente para você. Dallas Motel. Tudo para tornar o seu momento mais agradável e inesquecível. Sarandi, Maringá, Santa Fé e um novo Dallas Motel. Entre Maringá e Paysandu. Você que ainda não
habilitação. Autoescola Mandacaru tem a solução. Habilitação de carro e moto em 10 pagamentos. Inclusão de categoria, renovação de habilitação, curso de reciclagem e aulas particulares para quem tem medo de dirigir. Venha para a Autoescola Mandacaru, na Avenida Mandacaru 1623, em frente ao HU, 3265-6800. A Loteadora Alice, que já é tradição, tem os melhores terrenos para você investir, construir e morar bem. Terrenos liberados para casas geminadas, lotes em Nova Londrina, em Terra Rica e em Paraná City. Todos com galeria, água, luz e asfalto. Toda a infraestrutura. Parcelamos em até 96 meses. Realização Loteadora Alice, a sua melhor opção. Fone 44 3267 5100, Santa Fé. Disrol Rolamentos. Na Disrol você encontra para a linha industrial e agrícola, rolamentos, correias, correntes, mangueiras, rodízios e rodas. Temos rodas maciças, retentores, amortecedores, diversos acoplamentos, calços e coxim. Disrol Rolamentos, com estacionamento próprio, na Avenida Brasil 4813. Fone 44 3262 8828. Maringá. É a RIC TV. É a TV que todo mundo vê. Porque aqui você não erra. Porque tá no som da terra. Você tá certinho. Então, uau, uau, uau. Tá bom. Que bom. Um abraço pro Nivaldo, da Casa do Guardanapo. Claro. Ô, Nivaldo, um abração pra você. Pra dona Natália também aqui de Maringá, também a sogra do Valtão, é? Muito Essa bom. Essa não perde o som da terra. Lá pra Jandaia, vai lá pra Borracharia São Jorge. Opa! Um abraço pra vocês de Jandaia. Vamos cantar logo, Cantemos Matão. Paranavaí, a capita que ele vem. É, a música... e ele faz a nossa propaganda lá. Claro, ele é rádio, radialista e dos bons Isso. lá em Paranavaí. A música que ele canta, olha o tema, hein? Tá Bíblia Sagrada, uau, uau. É que tá chegando Quaresma, então essa aqui vai bem. Bíblia Sagrada, Romance Ponta Grossa. Vamos nessa. A Bíblia Sagrada, ela nos conduz através da palavra ao Mestre Jesus. A Bíblia fechada é muda e não fala, aberta na mão, palavra em ação, é Cristo quem fala. A Bíblia Sagrada se lê com amor, palavras deixadas pelo Criador. Livro dos livros, nele acredito, que fala pro pobre é o mesmo pro rico. Ela traz a paz, amor e acalento, é luz no caminho, ela é fermento, é o pão da vida, novo nascimento, alimenta a alma e cura sofrimentos. A Bíblia Sagrada, ela nos conduz através da palavra ao Mestre Jesus. A Bíblia fechada é muda e não fala, aberta na mão, palavra em ação, é Cristo quem fala. A Bíblia Sagrada Jesus escreveu,
em tábua de pedra e Moisés transcreveu dezenas de livros, capítulos seus, versículos e parábolas, palavras de Deus. Falou dos milagres, ele é poderoso, deu a vida a Lázaro e curou o leproso, multiplicou os pães, ele é milagroso, é o dono do mundo e não é majestoso. A Bíblia Sagrada, ela nos conduz através da palavra ao Mestre Jesus. A Bíblia fechada é muda e não fala, aberta na mão, palavra em ação, é Cristo quem fala. A Bíblia Sagrada traz no fadário martírio de Cristo na cruz do Calvário. Carregou a cruz, silenciou a voz, de braços abertos deu a vida por nós. Humilde morreu, sem nenhum lamento, o dono do mundo, com todo o talento, mas deixou escrito como testamento: amai-vos uns aos outros, é o seu mandamento. A Bíblia Sagrada, ela nos conduz através da palavra ao Mestre Jesus. A Bíblia fechada é muda e não fala, aberta na mão, palavra em ação, é Cristo quem fala, é Cristo quem fala, é Cristo quem fala. É, uma música mensagem, né? Em poucas palavras, você esmiuçou a Bíblia inteira aí, hein? Muito bom. É verdade. Tá bom certo. dia, Matão, bom dia, Nico. Bom dia A todos. Bom dia. Muito obrigado pelo convite. Aqui estamos e trazendo aí em primeira mão aqui, né, que aqui é a primeira vez que estou cantando essa música. Ela já vem tocando É aí. sua? É composição nossa, tudo muito nosso bonito. aí, né? Bem colocadas as Bíblia palavras. Sagrada, né? Ficou boa mesmo. Gostei também. Muito bem. E o telefone para achar você? Olha, para encher nossas latinhas lá em casa, 44 é o DDD, 997 17 6677. O nosso e-mail é romanceproduções@gmail.com e pronto, estamos lá no show. Muito bem. Valeu. Um abraço a todos e até a próxima, se Deus quiser. Valeu, obrigado. Vai, tchau. Obrigado. É, ele é bom mesmo. Ô, esse louco, caboclo aí. rapaz. Não deu nem para falar do rádio dele lá, porque tá muito corrido, né? Um abraço lá para o Ademir Lice, que Ademir. é o proprietário, diretor do Dallas Motel. Aí, Dallas Motel são 4 agora, inclusive esse aí inspirado Esse é em novinho, Las hein? Vegas. É novinho em folha, super luxo, preço barato, 35 por hora. TV ar, cascata, sauna, piscina, frigobar. Tem tudo isso lá dentro? E outras coisas mais. Ai. Aqui é em Paysandu e um em Sarandi, um na Morangueira e um em Santa Fé. Dallas Motel, Grupo Lice. Quiser nadar lá dentro, dá pra também. Tem a piscina? Tem a piscina, dá pra nadar. Rapaz, até é bom demais. afogar. Não, é lá não afoga, viu, Tá Natan? bom. É lugar bom pra caramba. Lá suspira. Como é que é? Esse aí é de Paysandu pra Maringá, né? É, exatamente. E o outro é lá em Sarandi? Outro na Morangueira. E outro lá em Santa Fé. E eu tô sabendo, Matão, vai sair mais 3 ainda. Tio Cristo. Verdade, eu tô sabendo. Ele não falou aqui outro dia, mas tô sabendo, viu? Mamma mia. E lá em Santa Fé tem aquela grande indústria de tubos. Isso. Que é do Grupo Lice também. Tem tubo de concreto, aqueles tubos de concreto aí, agora tem até de 1,5 metro de diâmetro. exato. E é tudo na engenharia, né, Matão? Claro. Aí tem também aqueles blocos para fazer a parede, tem o pave para fazer calçada. Então, lá você acha tudo lá. E o preço é especial lá. Vai lá para você ver. Liga nesse telefone que é o central, ó. 3247-2925. É do Grupo Lice também. E para morar no que é seu, precisa procurar sempre uma oferta em lotes ou datas, como queiram. O Ademir Lice tem mais de 50 loteamentos. Tem cidade que chega a ter 3. Daqui a Presidente Prudente... Aonde você quer morar? Vê se lá tem uma Lice. Se for LL, esse daí a gente garante. Exatamente.
Loteamento com total infraestrutura. E você paga em 180 meses, se quiser. Ou pode pagar também em 12 pagamentos no preço à vista. Loteadora Alice Amigos, o telefone central é 44 3267 5100. Grupo Lice, Loteadora Lice. Ademir, um abração pra você. Abraço Você mesmo. acabou com esse aí é do coração. Do lado esquerdo. Esse é gente boa, viu? Coração do lado esquerdo, né? É mesmo, esse é o Tem verdadeiro. coração do É o lado verdadeiro. direito? Ah, não sei, né, Matão? O coração, Não sei na se verdade, tem. sempre é no meio. Ele tem um vértice para aqui. É só um pra lá. pa- Um pontinho. Bom, esqueci. Vamos cantar, vamos para Joinville de novo. A música... Vamos lá, então. Como é que chama essa música? Moda avião. A moda do avião. Moda avião que eu conheço é um É dispositivo. um negócio pro Iba. Um dispositivo do computador, do celular, tem lá, moda avião. Vai ver que é. Vamos ver se avião tem asa. É. Léo Matos! Vamos lá. Raparigueiro de ofício, baladeiro por paixão. Não me fale em compromisso que eu ligo o modo avião. Bora com o Léo Matos! Eu tô voando, tô na minha melhor fase, pilotando só as naves, igual catuaba com gelo de coco. Vem que tá gostoso, desapegado até de mim. Quem segue rota é GPS, quem prova não esquece. Coração de pedra, não aceita regras. Eu sou alérgico a relacionamento sério. Raparigueiro de ofício, baladeiro por paixão. Não me fale em compromisso que eu ligo o modo avião. Raparigueiro de ofício, baladeiro por paixão. Não me fale em compromisso que eu ligo o modo avião. Eu tô voando, tô na minha melhor fase, pilotando só as naves, igual catuaba com gelo de coco. Vem que tá gostoso, desapegado até de mim. Quem segue rota é GPS, quem prova não esquece. Coração de pedra, não aceita regras. Eu sou alérgico a relacionamento sério. Raparigueiro de ofício, baladeiro por paixão. Não me fale em compromisso que eu ligo o modo avião. Raparigueiro de ofício, baladeiro por paixão. Não me fale em compromisso que eu ligo o modo avião. E com Léo Matos é mais ou menos assim. Raparigueiro de ofício, baladeiro por paixão. Não me fale em compromisso que eu ligo o modo avião. Raparigueiro de ofício, baladeiro por paixão. Não me fale em compromisso que eu ligo o modo avião. Outra música boa aí. Você viu do que Léo. batidão gostoso, É, rapaz? rapaz. Bonita, Léo. Obrigado, obrigado. Você tá vendo gente. que eu tô aqui com um kit seu aqui, ó? Rapaz, olha Tem o aqui. CD. Ó. CD. O que tem mais aqui? Tem caneta, tem... Opa. Tem copo, tem mais CD. A caneta vai levar, eu vou ficar com ela para assinar cheque acima de 100 mil. Legal. Isso. Ô, obrigado, hein? Esse é um brinde especial que a gente trouxe para vocês aqui lá da UP Produções, lá de Joinville. A UP Produções é a nossa produtora que toma conta de Da quase região. todo o estado da região de Santa Legal. Catarina. E juntamente com a Assessoritec, o nosso grande parceiro Anelísio Machado, que é fã de vocês. Obrigado. E manda um abraço especial para a galera E daqui do leva Paraná. o nosso abraço pra ele. Obrigado, lá também. gente. Léo, Valeu, obrigadão, obrigado. querido. Abraço. Sucesso para você. Valeu, valeu, valeu. Eu quero falar para você... Do que você quer falar? De remédio? Remédio. Remédio é bom, né? Remédio, mas quem Lugar sabe, certo, quem né? entende, quem tem tudo e tem bons preços, é a Farmácia Montreal. Mostra. Vamos ver. Na hora de aviar sua receita, venha para a Farmácia Montreal. Aqui você encontra profissionais qualificados, atendimento personalizado e familiar, um variado estoque de medicamentos, cosméticos, os melhores complementos alimentares e um grande estoque de produtos para o seu dia a dia. Tudo pelos melhores preços da praça com ofertas incríveis.
Aos sábados fazemos teste de diabetes e na compra de fraldas você concorre a brindes. Farmácias Montreal, 3 lojas em Sarandi para melhor servir. Avenida Montreal 663, fone 3288-1002. Avenida Rio de Janeiro 361, fone 3274-1496. E Avenida Brasil, esquina com a Avenida João Marangoni, no posto São José. Aí, você viu? Viu só? Farmácia boa aí, hein, Matão? Ué, claro. Aquele do Posto São José também que inaugurou esses dias, conheço lá também. Isso. Novinha. E tem São estacionamento, todas elas, né? Tá certo. Muito bom mesmo, Muito viu? bom. Daqui a pouco tem mais, né? Carvalho e pimenta, afinando a viola aí. Afina a viola. Daqui a pouco toma aí. Tem. Bem-vindos a Tubos Santa Fé, uma empresa inovadora, fruto de muito trabalho e dedicação. É a marca do seu fundador. Oferecemos agilidade, qualidade e eficiência na fabricação de produtos para a construção civil, tubos de concreto, pavimento intertravado paver, blocos, telhas e concreto usinado. Nosso diferencial, cumprir prazos com agilidade na entrega, proporcionando total satisfação dos nossos clientes. Tubos Santa Fé, rodovia PR-317, fone 3247-2925, Santa Fé, Paraná. Dishol Rolamentos. Na Dishol você encontra para a linha industrial e agrícola, rolamentos, correias, correntes, mangueiras, rodízios e rodas. Temos rodas maciças, retentores, amortecedores, diversos acoplamentos, calços e coxim. Dishol Rolamentos, com estacionamento próprio, na Avenida Brasil 4813. Fone 44-3262-8828, Maringá. O Grupo Telhaço surgiu através da parceria entre empresas que somam 20 anos de experiência no mercado de coberturas metálicas e artigos para metalurgia. O grupo produz e comercializa telhas de aço contínuas, chapalizas, bobinas, telhas pós-pintada, vigas em U, cantoneiras, tubos, barras, perfis e acessórios em geral. Contate a empresa mais próxima de você. Maringá, Cascavel, Londrina, Ponta Grossa, Paranavaí, Umuarama e Curitiba. Grupo Telhaço, cada dia mais próximo de você. A Loteadora Alice, que já é tradição, tem os melhores terrenos para você investir, construir e morar bem. Terrenos liberados para casas geminadas, lotes em Nova Londrina, em Terra Rica e em Paraná City. Todos com galeria, água, luz e asfalto. Toda a infraestrutura. Parcelamos em até 96 meses. Realização Loteadora Alice, a sua melhor opção. Fone 44-3267-5100, Santa Fé. É a RIC TV. É a TV que nós, todo mundo vê. Tá todo mundo animado tá aqui, viu, Marcelo? Certo, o som da terra. Olha, você ainda não comprou uma mesa dessa ainda, você não sabe o que você está perdendo, viu? Lá na Madeira Pura tem as mesas redondas, mesa comprida, mesa do jeito que você quiser, tudo madeira maciça, cadeira, tudo. E é barato lá. Eu tô falando para você que é uma coisa boa lá, viu? IP, Angelim, Peroba Rosa, Camaru, outras coisas mais. Avenida Brasil, 1385, ali na Vila Operária. O Marzinho faz em 10 pagamentos. Tem estacionamento próprio Beleza. Deixa eu correr lá, vai então, para cantar. Vai cantar. Eu quero lembrar você do Nelson Ribeiro Imóveis, que é um corretor de 32 anos de credibilidade. Ligue para o telefone dele quando você quer qualquer coisa com referência a imóveis. 998 98 97 77, aqui em Maringá. Nelson Ribeiro Imóveis. Né, Pimenta? Falou, tá falado. O Matão manda. O que sai hoje? O Matão que manda. Você não vai dar alô? É que estou fazendo uma criaçãozinha de macaco. Macaco? É, mas estou dividindo um macaco e aonde jogar o dinheiro lá, vou mandar ele buscar e dividir comigo. Você vai lá no fundo? Vou lá no fundo. Lá no fundo do rio pegar o dinheiro. Estão guardando muito dinheiro aí, não sabe onde dançar, vou levar. Então vamos cantar água no leite, então.
Já que você quer o macaco, vai. Água no leite! Vamos nessa. O leiteiro ganancioso que enganava a freguesia, misturava água no leite e para o povo vendia. Enriquecendo depressa, dizia fazendo graça. Não há nada nesse mundo que o homem queira e não faça. Enquanto eu puxar no balde água do poço à vontade, não falta leite na praça. O dinheiro do seu roubo era no saco guardado e muito bem escondido para não ser encontrado. Mas ele tinha um macaco que observava a trapaça. Parece que ele dizia, espiando da vidraça: eu estou envergonhado por saber que no passado nós fomos da mesma raça. Mas um dia o macaco escondido lhe seguiu, pegou saco de dinheiro e jogou dentro do rio. Voltou de novo pro mato e foi pensando consigo: tenho vergonha do homem por se parecer comigo. O homem é bicho tratante que vê no seu semelhante o seu maior inimigo. Leiteiro desesperado dentro do rio se atirou, mas do maldito dinheiro nenhum centavo salvou. Sentou na beira do rio e chorando assim falou: quis ficar rico depressa e mais pobre hoje eu sou. Que destino foi o meu, tudo que a água me deu, a mesma água levou. Ah, leiteiro danado. Obrigado, não Lázaro. tem mais tempo. Obrigado, Lázaro Calheiro, por ter trazido os grandes artistas. Obrigado, Júnior e Júlio, o Léo Mato. Obrigado à equipe da RIC TV, os nossos patrocinadores e, claro, ao nosso Deus, muito obrigado. Não tenho mais tempo. Um abraço, gente, e até domingo, se Deus quiser. Tchau.